Graça e paz, queridos. Aqui estamos mais uma vez para podermos dar continuidade aí nosso ciclo de mensagens sobre mensagens proféticas para a sua vida. Queria te pedir carinhosamente que você deixe seu like, aquele ok abençoado, nos ajude aí dando esse gostei aí para nós. E você que ainda não é inscrito no canal, por favor, faça sua inscrição e sinalize o sininho para que você venha receber as mensagens que sempre lançamos aí no nosso canal, ok? Lembrando que mensagem profética para a tua vida é uma mensagem que nós pegamos todos os dias, lançamos ela todos os dias, né? Não temos horário específico não, porque a minha vida é um pouco meio corrida e a gente tem que trabalhar em cima do meu horário, mas com certeza elas vão vir todos os dias para o nosso canal. Bom, estamos falando sobre uma série de mensagens sobre o assunto o fruir do avivamento. Amados, é um assunto muito bom. Amo muito esse assunto. É um assunto que é necessário, é importante, principalmente nesses últimos dias que estamos passando aqui nessa terra como igreja. Vamos lá? Estamos terminando hoje mais um tema dentro desse assunto, fruir do avivamento. Do avivamento. Quase não saiu. Estamos terminando hoje mais um tema, que é mexendo a panela e pondo lenha na fogueira, parte 3. Então, vamos lá para nossos textos bíblicos, né? Vamos ler eles primeiramente e vamos ler em Efésios. Em Efésios, capítulo 4, versículo 29 até o 32, que diz assim: Não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, mas só para a que for boa, para promover a edificação e para que dê graça às que a ouvem. E não intercessais o Espírito Santo de Deus, no qual estáis selado para o dia da redenção. Toda amargura e ira, e cólera, e gritaria, e blasfêmias, e toda malícia seja tirada de entre vós. Antes, sede uns para com os outros, benignos, misericordiosos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus vos perdoou em Cristo. Vamos dar continuidade à nossa leitura? Temos ainda duas passagens, agora mais uma. É Filipenses capítulo 4, versículo 8, que diz assim: Quanto ao mais, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é honesto, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se há alguma virtude e se há algum louvor, nisso pensai. Agora vamos pular bem longe, né? Tiago, capítulo 5, versículo 9, que diz o seguinte: Irmãos, não vos queixeis uns contra os outros, para que não sejais condenados, eis que o juiz está à porta. Então tá aí essas três passagens, né? Lembrando sempre que nós não frisamos o texto propriamente lido, mas nós pregamos sobre o que está no texto, que faz parte do texto, que são, nesse caso aqui, essas três partes da mensagem, mexendo a panela e pondo lenha na fogueira. Vamos lá? Em muitos avivamentos, o momento crucial aconteceu não somente quando as pessoas vão à frente, mas quando atravessa o corredor para se acertar com os irmãos. Tem uma coisa que Deus não vai, de maneira alguma, abrir mão, é o relacionamento entre seus filhos. Experimentar o avivamento é exatamente isso, atravessar o corredor, é ir em encontro às pessoas que, de alguma forma, entre aspas, elas se dizem inimigos da gente. Aquelas pessoas que nos confrontam, aquelas pessoas que nos ofendem, aquelas pessoas que nos odeiam, aquelas pessoas que a qual querem o nosso mal. É um desafio da igreja, um desafio de nós, irmãos, nosso desafio de aqueles que a qual querem fruir do avivamento, que é buscar um relacionamento com nossos irmãos. Já pregamos aqui, já falamos aqui anteriormente em algumas mensagens sobre Romanos, capítulo 12, não me fala a memória, deve ser o versículo 17, não lembro agora direitinho,
mas fala que se depender de vós, se for necessário vir de nós, viemos ter paz uns com os outros, vamos ter paz com as pessoas, se depender com a gente, né? E parece que Hebreus capítulo 12, versículo 14, agora me vem à mente nesse versículo, seguir a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor, ninguém vai ver a Deus se nós não seguirmos primeiramente a santificação e a paz com todos. Então é isso que é preciso nós analisarmos a cada dia. E muitas pessoas vão participar da Santa Ceia e elas só se limitam ao pecado oriundos, né? O pecado de prostituição, pecado de prostituição, de adultério e outras coisas mais, mas se esquecem exatamente de um fator muito importante que é essa desarmonia, essa barreira que se colocam entre uma pessoa e outra. Não que os pecados oriundos eles sejam válidos, não. São pecados que têm que ser tratados. E as pessoas têm que procurar a cura sobre isso, não pode viver dessa forma, mas a preocupação não pode se limitar somente a elas. E o pior pecado não é o que peca exteriormente, não é o pecado que faz para todo mundo ver, é aquele pecado que ninguém vê e que as pessoas, infelizmente, acham que não tem nada a ver. É exatamente essa que tem causado problemas enormes e abrido uma lacuna muito grande entre uma pessoa e outra. Precisamos resolver isso em nome de Jesus. Vamos lá? Quando crentes com raiva, divididos, dão o primeiro passo e vão uns aos outros, Deus frequentemente manda seu Espírito inundar a igreja. E Deus faz isso, né? Eu acho maravilhoso quando alguém abre o seu coração para que possa, né, acabar com essa desarmonia, acabar com essa desunião entre um e outro. É muito importante. Aí Deus vai prontamente ajudar, né, acabar com a raiva, acabar do criticismo, acabar com o julgamento. E Deus ajuda isso. Quando nós demos o primeiro passo, quando nós demos aquele início para poder Deus trabalhar o restante. Sua graça é mais do que o suficiente para ajudar a mudar a nós. Ela é muito suficiente. Quando nós damos o primeiro passo para acertar com Deus e com os outros, Deus dá 10 em sua direção. E a santificação do nome de Deus é uma razão suficiente para obter a voz de Deus imediatamente. Então, se você deu um passo, pode ter certeza que Deus vai dar 10 em sua direção para que possa lhe ajudar. E a voz de Deus vai vir imediatamente ao seu encontro. Deus vai vir ao seu encontro de uma maneira gloriosa, poderosa, onde você vai poder, enfim, desfrutar da glória do Senhor. Milhares de pessoas carregam questões que elas nunca realmente entregaram a Deus. Para uns, alguns queixos que são mais severas, enquanto outros representam apenas opiniões diferentes. Contudo, porém, as paredes internas permanecem independentes. Sejam elas de questões severas, pessoas que são duras, né? E isso é um problema muito sério. Nós temos que aprender a ser flexível e também não ser muito frouxo, mas ser flexível. Saber lidar com as circunstâncias, com as diversidades, com os confrontos. E também outra coisa também é quando as pessoas eles têm opiniões diferentes. Essas opiniões fazem com que a parede interna ela apareça. Ela aparece e vemos o quanto quanto nós não podemos chegar ao nosso próximo por causa dessa situação. Primeiro porque a pessoa é severa e a outra porque por causa das suas opiniões que são diferentes. Temos que ter a flexibilidade, né? Vamos entender isso em nome de Jesus. Esses crentes nunca chegaram ao ponto de liberar a amargura, se comprometer e amar e orar pelo seu ofensor. A Bíblia fala bem claro. Orar para aqueles que te perseguem, né? Vamos lá.
Embora não se exija que ignoramos ou minimizemos uma diferença, exige-se sim que nos libertemos da raiva e demonstremos amor. Meu amigo, chegou o tempo de uma vez por toda largar de vez. Chega de pôr lenha na fogueira ou de mexer a panela. Lembre-se que cultivar o ódio e a amargura é como beber veneno e esperar que a outra pessoa morra. Esse adágio aqui a gente já ouve há muito tempo, né? Pessoas com raiva, pessoas com ódio, elas se comportam assim. Elas bebem o veneno esperando que a outra pessoa morra. Isso não vai acontecer nunca. Sempre o prejudicado será quem está com esse sentimento diabólico, podemos dizer assim. Né? E aí entra as situações, como ficar doente, as orações vão ser bloqueadas, Deus não vai poder responder a sua oração, não porque Ele não quer responder a sua oração, é porque isso impede. O que faz uma oração ser respondida é exatamente um relacionamento saudável uns com os outros. Para você ter uma ideia, no capítulo 3 de 1 Pedro, né, lá no versículo 7, se fala a memória, fala que o esposo tem que tratar a esposa cordialmente, educadamente, dando para ela prioridade. Porque se assim não for, as suas orações serão impedidas. Para você ter uma ideia como é que é a situação. Não vamos falar aqui sobre esse assunto, mas já para que você possa ter ideia. E para finalizarmos agora, eu queria apenas deixar um outro assunto em evidência para você. Bom, todos nós conhecemos a história de Jó. Pelo menos a maioria das pessoas conhece a história de Jó, das mazelas que ele passou, pelas situações que ele passou. Ele tinha 3 amigos que, em vez de ajudá-lo, começou a massacrá-lo dizendo que estava em pecado, que aquilo tinha um problema, tinha uma razão. Enfim, a Bíblia diz que no final de tudo, quando Deus fala com Jó, ele entende, né? Porque aí que entra a questão toda, é entendermos por que vivemos assim, por que estávamos assim, por que passamos por esse processo. E Jó entendeu, tanto que ele fala bem, sei que tudo pode, e que nenhum dos seus planos pode ser impedido, então ele demonstra que ele entendeu o que ele passou. Aí depois Deus ordena a Jó que orem pelos seus amigos. Então, depois disso, vem a prosperidade de Jó. Deus manda dobradamente as bênçãos sobre a vida de Jó. Então, queridos, se você quer ser uma pessoa abençoada, ore por aqueles que maltratam você. Ore por aqueles que ofendem você. Ore por aqueles que a qual eles são ditos entre aspas, entenda isso, como inimigo de vocês. Tá bom? Deus te abençoe. Amanhã, ou próximo vídeo, estaremos, queridos, falando sobre um assunto muito bom, hein? Vai mexer com muita gente. Estaremos aqui firme e forte para dar sequência a esse assunto de suma importância, o fruir do avivamento. Você quer ser uma pessoa avivada? Então, não fique aí não, tá? Continue e fique aí, ou melhor, fique aí, né? Não saia daí dessa sequência de mensagem. Lembrando que no dia 9 de julho é que começamos a pregar sobre esse assunto, ok? Deus te abençoe, deixe sua mensagem, deixe seu like e vamos interagir. Estou aqui à sua disposição, tá ok? Deus te abençoe em nome de Jesus.